Meus queridos alunos, minhas queridas alunas, sejam todos bem-vindos e bem-vindas a mais uma aula de Ciências da Natureza. Nessa aula de hoje, a gente vai estar estudando acerca das características da vegetação em Vitória de Santo Antão. Portanto, nessa aula de hoje, a gente vai aprender quais são as principais características, certo, da vegetação que a gente vai encontrar, né, majoritariamente aqui na nossa cidade, tá certo? E como objetivos de aprendizagem, nós, né, iremos conhecer os principais tipos de vegetações nativas aqui da região, iremos entender as relações existentes entre a flora e a fauna da região, né? A gente sabe que a flora está associada com as plantas e a fauna está relacionada com os animais. Compreender a importância da preservação da vegetação nativa. E também iremos refletir sobre medidas de preservação ambiental, né? Sobre essas medidas possíveis para a região aqui de Vitória de Santo Antão. Tá certo? Então, essas daí são os principais objetivos de aprendizagem que nós iremos desenvolver aqui ao longo da nossa aula de Ciências da Natureza. Tá certo? Portanto, a primeira coisa que nós temos que ter em mente, né, é entender onde localiza-se a nossa cidade no mapa de Pernambuco, certo? A gente tem que visualizar o mapa de Pernambuco e então saber exatamente onde fica localizado aqui o nosso município, a nossa cidade, Vitória de Santo Antão. E aí a gente consegue observar através da imagem, né, marcado em vermelho, a exata localização da nossa cidade. A gente vê que a nossa cidade ela está bem mais próxima da região litorânea, do litoral, do que propriamente do interior do estado de Pernambuco, né? E essa região, né, que Vitória de Santo Antão se encontra, é uma região que recebe muita influência, mas muita influência do Oceano Atlântico, tá certo? Portanto, todas as chuvas que caem aqui na nossa região, né, elas são advindas, né, da evaporação lá da água do Oceano Atlântico. Tá certo? Diferentemente de regiões mais ao interior. Portanto, e por isso, as características da vegetação aqui da nossa cidade são muito semelhantes às características da vegetação que nós encontramos na faixa litorânea, tá certo? E por isso, nós classificamos essa região aqui de Vitória de Santo Antão, e assim como outras cidades aqui circunvizinhas, como Escada, Glória do Goitá, como a região da zona da mata, tá certo? Portanto, nós temos o litoral e após o litoral a gente tem essa região denominada de zona da mata, tá certo? Portanto, Vitória de Santo Antão, ela está localizada na zona da mata de Pernambuco, tá certo? E por que zona da mata, professor? Porque aqui na nossa cidade existe um tipo de floresta, um tipo de mata muito característica dessa região, né? Que dá nome a essa zona da mata, que é a Mata Atlântica, tá certo? Portanto, a gente vai observar que aqui em Vitória de Santo Antão, a vegetação característica da nossa cidade é, sobretudo, a vegetação de Mata Atlântica. Aí você perguntou, professor, e quais seriam as principais características dessa Mata Atlântica? É uma floresta densa, né, que possui árvores muito variadas, árvores de pequeno porte, de médio porte, né, de porte mais elevado, tá certo? É uma floresta densa, ou seja, as árvores elas estão bem juntinhas umas das outras, tá certo? E é uma floresta que possui uma enorme biodiversidade. Aí você pode perguntar, professor, e o que danado significa biodiversidade? Biodiversidade se refere à quantidade, ao número de espécies de vegetais e de animais que vão ter naquela região, naquela área. Portanto, a Mata Atlântica é uma floresta que possui uma das maiores diversidades de espécies de árvores, de plantinhas e também de animais entre todos os biomas do planeta Terra, tá certo? Então, quando a gente faz um comparativo entre a Mata Atlântica e outros biomas brasileiros, como o Cerrado, como a Caatinga, como a Floresta Amazônica, a gente vai ver que a Mata Atlântica, ela possui uma das maiores biodiversidades, tá ok? Daí a importância dessa floresta aqui
para a nossa região, tá certo? E aí, nela, obviamente, a gente vai encontrar algumas árvores que são nativas, né? Que têm origem ali naquela região, nessa região de Mata Atlântica. A mais característica dela, né, que tem um significado muito importante, até um significado histórico, é o pau-brasil, né? Que é a árvore, né, que deu nome ao nosso país, ao nosso Brasil, né? Por quê? Essa árvore, ela é um símbolo da Mata Atlântica. É uma das espécies, né, mais simbólicas, mais encontradas aqui na Mata Atlântica, tá certo? E desde o período do descobrimento do Brasil, né, os portugueses já exploravam muito essa árvore daí, esse pau-brasil que é característico da Mata Atlântica, tá certo? Portanto, desde o período da nossa colonização, essa árvore aí, ela já vem sendo utilizada para várias atividades econômicas, tá certo? Devido à qualidade aí da sua madeira, tá ok? Então, essa daí é a primeira espécie nativa aqui da região. Outra espécie também característica da Mata Atlântica, né? Mas que a gente também pode encontrar em outros biomas brasileiros, é o jatobá, tá certo? O jatobá, ela não é específica da Mata Atlântica, a gente também pode encontrar essa árvore no Cerrado, na Amazônia, tá certo? Na Floresta Amazônica. Então, ela é encontrada na Mata Atlântica, só que ela não é exclusiva da Mata Atlântica, tá certo? E uma outra espécie, também muito característica da Mata Atlântica, é o araçá, tá certo? Esse araçá, que também vai ser uma árvore bem simbólica aqui da Mata Atlântica, né? Pela quantidade, né, de espécimes que a gente vai estar encontrando, né, ao longo da floresta, tá certo? E aí a gente chega, né, para mostrar a enorme biodiversidade, a fauna, né, que vai ser encontrada nessa floresta amazônica. A gente observa que, devido à grande diversidade de plantas que essa floresta ela apresenta, obviamente ela vai apresentar uma grande disponibilidade de alimentos, né? Ou seja, então, se eu tenho um determinado local, um ambiente que eu tenho muito recurso alimentar, obrigatoriamente eu vou poder ter uma grande quantidade de espécies, né, que dependem ali daquele recurso alimentar. Tá certo? Então a gente vai encontrar várias espécies de mamíferos, várias espécies de aves, tá certo? Muitas espécies de répteis, tá certo? Outras espécies de anfíbios, tá certo? Portanto, a biodiversidade da fauna da Mata Atlântica é enorme, né? E aí eu trouxe para vocês aí o exemplo dos macacos, do tucano, tá certo? Do bicho preguiça, que é muito característico aqui da nossa região de Mata Atlântica, da capivara, também, que é um animal que eu acredito que vocês já tenham visto, né, presencialmente, tá certo? Não apenas pela TV. Portanto, esses animais aí, eles são muito característicos da nossa Mata Atlântica. E aí a gente tem uma visão geral, né, para a gente ver que a floresta, que é Mata Atlântica, ela é uma floresta muito rica, né, tanto de espécies de vegetais quanto de animais. É uma floresta densa, como eu tinha falado para vocês anteriormente, né? Tem árvores de pequeno porte, até árvores de grande porte, né? É uma floresta úmida, portanto, dentro da Mata Atlântica passam inúmeros corpos d'água, ou seja, inúmeros rios, né, passam por dentro da Mata Atlântica, portanto, ela é uma floresta muito úmida, né? Diferente, por exemplo, de outros biomas, como a Caatinga, né? Que também é um bioma que a gente encontra aqui na nossa região Nordeste, mas que é um bioma mais seco, mais árido, tá certo? Já a Mata Atlântica, ela é uma floresta mais úmida, mais densa. E como o nosso município, como a nossa cidade, ela está mais próxima do litoral, a gente acaba tendo mais influência, né, das chuvas advindas do litoral, e nossa região acaba sendo uma região mais úmida quando comparada com o interior do nosso estado de Pernambuco. E aí a gente chega num grave problema, né, que a gente encontra, né, na nossa Mata Atlântica, que é o desmatamento, tá certo? Esse desmatamento da Mata Atlântica não é algo novo, não é algo recente, é algo que já vem acontecendo desde a nossa colonização pelos portugueses. Lembram que eu falei para vocês na nossa aula que aquela árvore, né, que é o símbolo da Mata Atlântica, o pau-brasil, né, ela já era muito explorada desde a época da nossa colonização, né, pelos portugueses. Então esse daí é um problema histórico, esse problema do desmatamento é um problema histórico que tem se agravado nas últimas décadas
pelo crescimento da nossa população. Afinal, vocês lembram aí, né, que a nossa cidade de Vitória de Santo Antão, ela está mais próxima do litoral. E justamente essa região, né, é a região do nosso país onde se concentra a maior parte da nossa população. Se a gente pegar o mapa do nosso país, do nosso Brasil, e for analisar onde a população brasileira vive, onde ela mora, a gente vai ver que a faixa do litoral, da zona da mata do nosso país, é onde a maior parte da nossa população vai estar vivendo, vai estar morando. E, consequentemente, se eu tenho mais pessoas morando nessa região, eu vou ter uma maior probabilidade de impacto, né, de impactar aquela área. Por quê? Eu vou precisar construir casas, né? Então, para construir casas, eu vou precisar desmatar, não é isso? E aí, a gente vai ter um enorme desequilíbrio, tá certo? Ambiental aí nessas regiões. Portanto, esse problema do desmatamento é um problema histórico que se agravou nas últimas décadas, tá certo? E a gente precisa, de fato, combatê-los. Afinal, uma pequena parte aí desse bioma, dessa floresta, dessa Mata Atlântica, ela ainda é existente. E se a gente não cuidar, a tendência é que essa floresta ela venha, né, ao longo dos anos a desaparecer, tá certo? E aí a gente vai observar, né, quais seriam os efeitos do desmatamento ilegal, daquele desmatamento criminoso, tá certo? Primeiro, quando a gente desmata, né, a gente vai ter rapidamente um efeito climático. A temperatura do nosso planeta ela vai ser alterada, tá certo? Portanto, quando a gente sente aquela sensação térmica mais quente, quando a gente mora num ambiente que não é muito arborizado, a gente não tende a sentir mais calor, não é verdade? Já quando você está numa área da nossa cidade que é mais arborizada, que tem mais árvore, a gente já sente uma sensação térmica mais agradável, né? Justamente o desmatamento vai promover esse aumento da temperatura, tá certo? Além disso, as árvores elas são importantes filtros da poluição atmosférica. Portanto, se a gente desmata a nossa floresta, a gente vai deixar, né, vai fazer com que essas florestas não mais capturem, absorvam toda a poluição que está no nosso ar. Portanto, a qualidade do nosso ar, a qualidade do ar que a gente respira, ela vai diminuir, tá certo? Portanto, ambientes que têm muitas árvores são ambientes que têm o ar mais puro e que têm a temperatura menor, têm a temperatura mais agradável. E daí, esse seria o principal efeito, além também do impacto na nossa biodiversidade. Como vocês conseguem observar aí na imagem, a floresta toda devastada vai fazer com que as espécies de animais ali, a cobra, o tatu, a onça, não é isso? O porco-espinho, eles estão fugindo, porque o habitat onde eles moram, a casa, o local onde eles moram, foi todo destruído. Eles já não vão conseguir mais encontrar alimento para sobreviver e vão ter que sair dali. Portanto, a biodiversidade ela é afetada, tanto a biodiversidade de plantas, como também a biodiversidade de animais. E do lado a gente vê que calor, não consigo encontrar uma sombra, né? Ou seja, e do lado lá o machado, o próprio ser humano, né, sofre as consequências do seu erro, tá certo? Portanto, a gente precisa ficar bastante atento a esse problema aí do desmatamento ilegal. E qual seria a solução, professor? O que é que a gente precisa fazer, tendo em vista que a gente já destruiu tanto as nossas florestas? A gente precisa fazer o reflorestamento dessas áreas degradadas. E esse reflorestamento se faz plantando árvores nativas daquela região, tá certo? Portanto, a gente pode pegar mudas daquelas árvores que são características daquela região, como eu citei para vocês, o pau-brasil, o jatobá, o araçá, e fazer esse reflorestamento, né? É algo que não é imediato, é uma medida que vai ser a longo prazo. A gente planta uma árvore hoje e ela já não vai, né, surtir os efeitos que a gente espera amanhã. São décadas, são anos para que aquela plantinha ela possa crescer, possa se desenvolver e então nos fornecer os benefícios, né, que eu já citei aqui para vocês, que as árvores nos fornecem, tá ok? E aí,
A gente já falou, né, que a nossa Mata Atlântica, ela possui uma enorme biodiversidade. É mais para a gente fazer uma revisão aqui. A biodiversidade de plantas, né, onde a gente vê aí na imagem, né, que a gente encontra uma grande diversidade de plantas aí. Eu consigo visualizar nessa imagem plantas pequenas, plantas intermediárias, árvores de grande porte. Então a gente consegue observar que a Mata Atlântica, ela é muito rica, né, nessas espécies vegetais, e por consequência ela vai abrigar uma grande quantidade de bichinhos, de bichos, de animais, né? Onde aí na imagem a gente consegue ver a coruja, né, o camaleão, a lagarta, né, a aranha, várias espécies de aves, né, várias espécies de anfíbios, tá certo? Ou seja, a grande biodiversidade de plantas favorece a grande diversidade, né, de animais que essa Mata Atlântica vai abrigar, tá ok? E aí a gente precisa ter em mente, né, que nós precisamos ter um desenvolvimento sustentável. E aí você me pergunta, professor, e o que seria esse desenvolvimento sustentável? Desenvolvimento sustentável é aquele em que o ser humano, ele avança, ele se desenvolve, né, sem agredir o meio ambiente, respeitando o nosso meio ambiente, tendo um consumo consciente. E quais seriam medidas, exemplos de medidas de sustentabilidade? Quando a gente promove, por exemplo, a reciclagem de materiais, quando a gente promove a reutilização de materiais, a gente vai fazer com que aquela matéria-prima, né, que produz aquele material, ela não seja mais retirada da natureza, porque a gente está reciclando, a gente está reutilizando. Portanto, a reciclagem é uma medida de sustentabilidade, tá certo? Esse aí é um exemplo que eu estou dizendo para vocês de inúmeras medidas que a gente pode ter para a gente preservar o nosso meio ambiente, né, e vivermos em harmonia com o nosso meio ambiente, tá certo? Aí estão as referências que nós utilizamos para elaborar a nossa aula. Eu deixo aqui o meu agradecimento, o meu muito obrigado a vocês. Espero que vocês tenham aprendido bastante a respeito das características, né, dessa vegetação, que é muito simbólica aqui do nosso município, da região de Mata Atlântica. Caso tenha tido alguma dúvida, leve essa dúvida até o teu professor, até a tua professora, tá certo? Não guarda essa dúvida contigo, não. Pergunta ao teu professor, pergunta à tua professora, que eles terão a grata satisfação de sanar essa sua dúvida, tá certo? Um forte abraço, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula de Ciências da Natureza. Tchau, tchau.